achando, tipo, muito a Quinta Avenida inteira. E, cara, tipo, muito grande mesmo. E, eu comprei na H&M, só que tá na bolsa do Patrick. Comprei algumas coisinhas, comprei essa bota. Apaixonada. E amanhã a gente vai na Quinta Avenida de novo, no Central Park. E aqui é incrível, eu não quero ir embora. Eu mal cheguei, eu não quero ir embora. Pois é. Então é isso. Um beijinho. Oiê! A gente acabou de almoçar no Burger King. E eu comprei a minha câmera na BH Bienete. E ela é muito linda, tô apaixonada, olha. Ela é branquinha assim. Filma em HD. E é tipo uma câmera compacta, mas tem a qualidade boa, sabe? Então eu gostei muito, paguei um preço bom, tinha $200 de desconto. Era pra ser $500 a câmera e eu paguei 299. E aí eu comprei essa case, cartão de memória, mas mesmo assim valeu super a pena. E aqui a lojinha, o saquinho da loja. E agora a gente vai pro Empire State. Aí eu filmo mais lá pra vocês. Museu Madame Tussauds. Esse museu acho que tem na Inglaterra e mais em outros países. E eu já vi muita gente legal e tipo, é muito real, sério. Quando a gente chegou, tinha o Justin Timberlake e eu fiquei tipo, a qualquer momento ele vai se vestir e vai falar: "Oi, gente, brincadeira, sou eu." Sério, é muito legal. Eu já vi várias pessoas famosas, tipo Janis Joplin, Jimi Hendrix, Justin Bieber, Jonas Brothers, Miley Cyrus quando era normal. E muita gente famosa, é muito legal. Então se você vem pra Nova York, eu acho que esse passeio é imperdível. É um pouco caro, mas eu acho que vale muito a pena. Oi gente, a gente acabou de sair do Madame Tussauds. E agora a gente tá aqui numa praça que fica entre a 6ª e a 5ª Avenida. E ela é muito bonitinha. O Patrick disse que tem uma estátua do Monteiro Lobato aqui. Mas a gente... de alguém brasileiro, entendeu? Alguma pessoa e ele estou Monteiro Lobato, mas se pá nem é. E a gente tá tentando procurar aqui essa estátua. Mas olha essa praça que bonita. É muito, muito, muito linda. Aí a gente vai ficar um pouquinho nessa praça. Depois a gente vai pra 5ª Avenida fazer umas comprinhas. E é isso. Beijo. Então, achamos a estátua do tal brasileiro, mas não era Monteiro Lobato. Era o José Bonifácio de Andrada e Silva, que foi um cientista, um ator, autor do Brasil. Ele nasceu em 1763 e morreu em 1838. É esse cara aqui. Restaurante Fridays e a gente é pertinho da Times Square e eu pedi suco de laranja e ele pediu Pepsi porque aqui só tem Pepsi. E aí pra comer a gente pediu uma Jack Daniel's Ribs e que é bem bonitinho, eu tô gostando muito. Beijinho. Nossa comida chegou, olha que glória, mostra no cima e a gente vai comer, beijo. Oiê, a gente tá tipo, qual o nome disso? Uma bicicleta táxi. Uma bicicleta táxi aqui na 7ª Avenida. E a gente tá indo pro nosso hotel e a gente resolveu pegar isso porque a gente tá muito cansado. E é muito legal a gente estar no meio da rua. Mostra lá, amor. Olha! É muito legal isso. Tem noção, meu pé tá doendo muito, muito, muito. Quando eu chegar no Brasil, eu preciso de uma massagem ou alguma coisa do tipo. Sério, mas a gente já tá chegando no nosso hotel. McDonald's. Desculpa tremer um pouco, porque infelizmente aqui treme um pouco. Não tem nada de bom aqui, desligar. Tentando comprar o bilhete do metrô. 2,75.
O metrô daqui é meio sujinho, entrando agora porque Blair Waldorf, o diabo metrô. Aí se eu tropeçar é aqui. Aqui. A câmera vai ser roubada aqui em breve. Então não vai ter vlog. Andando pensando, ai meu Deus, será que eu vou encontrar algum deles? Aqui é muito lindo. Mostra aí, meu. E hoje é domingo e aqui tá bem cheio. Tem pessoas tomando sol, brincando de bola, vôlei. Aí a gente passou por um lugar que vai ser construída uma pista de gelo, né, de patinação. Porque daqui a pouco o inverno tá chegando e a gente comprou várias coisas, quadros vintage num carinho que vende. Muito fofo, muito fofo. Eu tô apaixonada por esse lugar. E é isso. Então se você vem pra Nova York, não deixe de conhecer o Central Park. Beijo.